They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. Oi gente, tudo bem com vocês? Bom dia! Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quinta-feira, já acordei hoje animada, querendo dar aquela limpeza na casa. E essa semana, gente, eu nem tive tempo de dedicar na casa. Foram tantas coisas que eu tive que fazer que foi corrida. Então hoje já quero aproveitar, já dar aquela limpeza boa pra amanhã, sexta-feira, final de semana, ó, ficar tranquila. Vou colocar roupa pra lavar, né, que tem roupa pra lavar. Vou trocar a roupa de cama, ó. Minha cama tá toda atrapalhada ainda, ó. Então, vou ter que trocar a roupa de cama. Geralmente, eu troco na segunda-feira, mas a segunda eu não troquei. Então, vou trocar hoje. O Bernardo tá aqui, ó. Né? Fala oi. Oi. Hoje tá só eu e o Bernardo aqui em casa, o Cláudio trabalhando. Hoje é eu e ele o dia inteiro. O Cláudio só chega no finalzinho da tarde, né? Sim. Lindo da mamãe. Então, é isso, gente. Também tenho que lavar o banheiro. Né? Tem que organizar aqui tudo. Tá tudo bagunçado, ó, a sala, gente. Ó, bagunçado. O Bernardo espalhou o brinquedo, ó. Tudo bagunçado. Aqui no quarto dele também tá diferente, não, viu? Ó, roupas espalhadas. Ele pega e joga tudo no chão. Aqui em cima da mesinha também tem toalha ali pendurada. Tem muita coisa aqui pra fazer. Deixa eu abrir a janela, entrar um ar. Gente, tá um frio aqui dentro de casa. Vocês nem imaginam. Aí também tá frio. Eu tava falando que não tava frio, menina, mas agora tá bem frio. Eu tô aqui sem blusa, mas eu tô sentindo um pouquinho de frio. Porque agora eu vou começar a mexer, senão eu vou sentir calor, né? Ai, gente, então eu vou lá colocar roupa pra lavar. Eu vou arrumar ali meu quarto e acho que depois já vou pro banheiro. E depois eu faço as outras coisas. Ó, gente, até que não tem muita roupa, não. Separei aqui agora, né? Catei as roupas que tinha pela casa também. Já separei aqui, ó. Aqui estão as roupas coloridas. Aqui branca, que tem pouquinha. Aqui preta. E aqui as roupas íntimas, tá? Aí eu vou começar lavando as coloridas. When the lights are out and you stumble in the dark, you kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you. Don't forget it when life throws lemons. Just call on me. Gente, já tirei a roupa de cama aqui. Os travesseiros eu coloquei lá fora no sol, porque tá um sol tão bom lá. E é bom, né, os travesseiros pegar um solzinho. Hoje eu quero arredar tudo pra limpar embaixo, né, da cama, o baú, arredar esse móvel, tudo. Então agora eu não vou forrar a cama, não. Vou deixar pra forrar a cama a hora que eu terminar. Aí quero dar também uma limpadinha na cabeceira, no baú. O baú, gente, eu tô achando que vou passar sabão de coco, ó. Tá vendo? Esses corino branco, ele suja muito fácil, ó. Tá vendo? Aí é só limpar com sabão de coco que fica branquinho. Acho que eu já vou fazer isso agora. Já vou limpar o baú e a cabeceira. Limpar os criadinhos. Limpar o móvel, tudo pra depois vir aspirando. You will climb up high and look through the clouds. And when you feel alone, I know. Aqui na cabeceira, gente, eu vou vir só passando um paninho úmido e depois um lustramóveis. Porque a cabeceira não suja tanto igual o baú, né? Mas é poeira e tal.
Agora o baú, como a gente senta e toda hora tá esbarrando, ele suja com mais facilidade. Então nele eu vou passar um sabão de coco, agora aqui é só um paninho úmido mesmo. Agora, para limpar o baú, eu misturei aqui nesse borrifador água e sabão de coco líquido, tá? Eu acho o sabão de coco melhor do que o detergente de coco, mas o detergente de coco também funciona muito. Eu já usei detergente de coco em muitas ocasiões e deu super certo. Mas o sabão de coco, ele parece que ele limpa mais, no caso dos brancos, né? Coloquei 300 ml de água e 2 colheres de sopa de sabão de coco, tá? Aí eu vou ir borrifando aqui, aí eu peguei essa buchinha aqui também, ó. Pra eu ir passando nos lugares que estão mais marcados, né? Porque às vezes a gente senta aqui com jeans, aí marca o jeans, ou então esbarra com o pé aqui nas laterais, fica a marquinha. Então aí eu vou passando e esfregando com a esponjinha. Aí depois eu venho com um paninho, tirando o sabão e torcendo, né? E por último eu vou finalizar com o lustramóveis. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Agora eu vou limpar o guarda-roupa, gente. Ele não tá muito sujo, né? Então vou passar um paninho com essa misturinha aqui. Vou colocar um pouquinho só da misturinha, que ela tem muito sabão, né? Então vou colocar só um pouquinho e vou espalhar por todo o guarda-roupa. Depois eu vou vir com outro paninho pra te retirar um pouquinho do sabão. E depois só venho secando mesmo. Aí fica esse brilho assim. Gente, o brilho que ficou. Ficou bem limpinho o guarda-roupa. E esse guarda-roupa é muito fácil de limpar, viu? O outro meu era muito mais difícil. O outro marcava bem mais. Esse aqui, nossa, um paninho úmido que você passa em cima da marquinha já sai. Ele é muito facinho. Aí já limpei. Aí agora eu vou tirar a pó dos móveis aqui do quarto. Eu vou passar lustra móveis mesmo. Os móveis não estão encardidos nem manchados, até porque tem pouco tempo, né, que recebeu pintura. Então eu vou passar o lustramóvel, mas quando tem alguma manchinha, alguma coisa que marcou, é só passar o sabão de coco, que fica limpinho essa misturinha com sabão de coco e água. E o bom dessa misturinha, gente, que não amarela os móveis, viu? Pode ficar tranquilo que não amarela os móveis, não amarela a cabeceira, nem o baú. Então eu gosto até de limpar o meu forro com sabão de coco, porque fica bem branquinho. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Young.
give is worth it when you're holding me and when you hold me so close. I want better in under your skin. Wanna leave a mark so that I can be sure that you remember what's been. I used to be satisfied. No quarto, aí eu vou usar o Ajax, tá? Esse Ajax aqui, ó, Flash Lemon. Ele é muito bom, gente, muito cheiroso. Eu gosto bastante, ele limpa super bem. Eu vou diluir aqui uma tampinha. Aí vou passar o pano bem molhado e depois eu venho com outros secos. You think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Mm-hmm. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. Before I'm too invested, I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you lock me down? I know I'm feeling something for ya. Gente, que delícia que o quarto ficou. Tá tão cheiroso que vocês nem imaginam. Tá muito cheiroso. Esse Ajax cheira muito. Como eu passei lustramóveis também, todos os móveis, tá um cheiro muito gostoso aqui no quarto. Ai, que aconchegante que ficou, né? Esse tapete aqui, ó, ele já tava lavadinho, que eu lavei ontem. Então, eu só coloquei ele aí de novo. Olha, ficou assim, gente. Coloquei essa coxa linda, que eu acho que... Nossa, ela combina demais com o quarto do jeito que tá agora, né? Aí a saia do box eu voltei ela pra cá, porque ela não tava suja. Eu tirei só pra ficar mais fácil pra limpar embaixo da cama, tudo certinho. Ó, a cabeceira tá limpinha. O baú também, ó, branquinho, branquinho. Guarda-roupa limpinho também. Ai, é muito gostoso, gente. We try to find a wasteland. Hearts and soul of peace.
Pronto, gente, banheiro finalizado, tapetes trocados, as toalhas também, ó, as toalhas eu troquei, coloquei aquela ali, e essa outra verdinha aqui, ó, tudo limpinho. Como é bom, né, gente, banheiro limpo é a melhor coisa. Gente, depois que eu lavei o banheiro, fui esquentar o almoço pra mim e pro Bernardo, né, que eu já tava morrendo de fome, o Bernardo também. Bom que já tinha estrogonofe pronto, como eu fiz ontem, né, estrogonofe à noite, aí sobrou. Como era só nós dois, só esquentei, a gente comeu, né. Agora eu vou continuar. Agora tem a sala, o quarto do Bernardo e a cozinha pra arrumar. O Bernardo já tá aqui, ó, catando as pecinhas dele, né, fi? Eu não tô catando a pecinha, eu tô catando o brinquedo. Ah, ele tá catando o brinquedo, gente. Não é a pecinha, tá catando o brinquedo, tá bom. Você tá guardando? Sim. Aí eu já tô acostumando ele, gente, ele mesmo guardar os brinquedinhos dele, né, Bernardo? Sim. Se não vai brincar mais com o brinquedo, guarda, né? Aí ele tá acostumando, gente. Teve um dia que ele pegou o quarto dele, organizou tudo, chegou lá, olha, mamãe, como que eu organizei meu quarto. Eu morri de rir, mas ele tá aprendendo. Isso é muito bom, né? It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. When morning comes, just chill and keep it cool.
for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m, so here I am, oh. You're crazy, crazy. We fought down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. Aqui na pia, ó, eu já lavei as vasilhas que meu celular descarregou. Aí, enquanto foi carregando um pouquinho, eu fui lavando as vasilhinhas do almoço, tá? Aqui na cozinha, gente, vou dar uma limpadinha por fora da geladeira, porque ontem eu limpei por dentro, mas eu não limpei por fora. Vou dar uma limpadinha ali no depurador, limpar mesa, chão, essas coisas. Eu sempre mostro aqui no canal, gente, como que eu limpo a geladeira, e sempre tem gente me perguntando como que eu limpo. Então, por isso que eu vou mostrar novamente, tá? Pra limpar a geladeira, eu uso essa misturinha aqui. O que é que tem aqui? Aqui tem água, detergente de coco e vinagre, tá? Já tem aí no canal as medidas certinho. Tem um vídeo só de misturinhas, mostrando as medidas. Aí eu passo essa misturinha com um paninho úmido em toda a geladeira, né? Limpo ela toda. Torço esse pano, passo de novo, seco. E depois eu pego o lustramóveis e passo o lustramóveis com um pano seco. Depois de passar todo o lustramóveis na geladeira, eu espero ele secar. E aí eu venho lustrando com um paninho. Só isso que eu faço, gente. O lustramóveis é para proteger a geladeira, não mancha nem nada. Eu sempre passei na minha geladeira de inox e na geladeira branca, nunca tive problema, tá? Aí ele protege, dá brilho, deixa um cheirinho gostoso na cozinha. E o depurador eu vou limpar só com detergente mesmo, tá? Quando ele tá muito sujo, eu uso sapólio ou Cif. Mas eu uso só na parte de cima, tá? Nessa parte que tem as escritas, eu não passo não, senão tira as escritas, viu? É só na parte de cima ali mesmo que fica impregnado, que às vezes eu passo. Mas hoje vai ser só detergente mesmo, aí eu limpo o detergente e seco. Só isso. You are, you are, you are, you are.
Terminei, gente, aqui fora, ó. Já limpei também. Limpei aqui rapidinho. Ó, joguei uma água aqui, aproveitei a água da máquina, né? Joguei uma aguinha aqui. Agora tá o finzinho de tarde, ó, gente. O sol tá indo embora agora. Agora é 5 e pouquinho. 5 e pouquinho aqui já tá escuro, ó. As plantinhas estão aqui lindas. Que eu estendi algumas roupas e agora tá batendo as roupas íntimas e acabou. Aí pra cá tem as toalhas que eu lavei e ali a roupa de cama. Então tá tudo limpinho, gente. Graças a Deus. Aí vou mostrar pra vocês como tá lá dentro. A cozinha ficou assim, ó. Toda limpinha, organizada, ó. Olha o brilho das pedras, gente. Ai, ficou ótimo. A mesa também ficou limpinha. Coloquei os tapetinhos aqui, ó, que estão limpinhos também. Então tá tudo arrumadinho, geladeira tá limpa. Aqui no cantinho do café eu deixei sem o forrinho que tava aí. Bernardo tá aqui, né, filho? Aí aqui na sala, ó, tudo organizado. Só os brinquedinhos dele que tá ali, que não tem jeito, né, que ele sempre pega pra brincar. Aí troquei o tapetinho, coloquei esse aqui. E aqui no quarto do Bernardo, ó, tá tudo limpo também e organizado, ó. Tudo certinho. Agora eu já coloquei aqui, ó, um café para fazer, né, gente? Porque a gente é assim, final de tarde, pode estar início de noite, que a gente tá tomando café. Mineira é desse jeito, né? Qualquer hora é hora de café. Dei o lanchinho, Bernardo, mas eu mesmo não comi. O Cláudio também chegou agora. É bom que a gente tome um cafezinho. E deixa eu falar, gente, tô devendo pra vocês a limpeza do forro, né? Que eu falei que ia limpar o forro da sala, que tá precisando. Mas a minha escada tá muito ruim. Como eu gosto de limpar bem limpinho o forro, então eu preciso da escada. Então eu vou ter que comprar outra escada. Aí a hora que eu arrumar outra escada, comprar outra escada, aí eu gravo pra vocês a limpeza do forro, porque por enquanto tá difícil. Teve algumas meninas que falaram que no o mop dá pra limpar o forro. Eu vou testar. Se der, aí eu gravo pra vocês limpando com o mop mesmo. Hoje eu não vou precisar fazer bolo, ó. O Claudio comprou pão. Aí é só fazer o cafezinho ali e pronto. Hoje de manhã eu coei café só pra mim, gente. Agora eu tô coando mais um pouquinho aqui. Fiz até na garrafinha menor que essa aqui ainda. Agora eu tô coando outro que agora eu e o Cláudio pra tomar. Arrumei a mesa aqui pra gente tomar um café, gente. Bernardo não quer sentar aqui de jeito nenhum. Tá lá tomando o todinho dele, lá sentado lá na sala, no sofá. Tá frio também, né? Ele já começa a ficar mais, querendo ficar mais lá quietinho. Aí eu arrumei aqui, ó. Simplesinho mesmo. Cláudio comprou pão francês e pão doce. Aqui tem o leite, olha. Leite de vaca até, ó. Com nata por cima. O café. Eu não entendo desses trem de mesa posta não, sabe, gente? Mas depois que eu ganhei, ó, suplá da minha amiga Tuane, aí me despertou mais a vontade de montar essas mesinhas. Eu sempre achei bonitinha, né? Eu ainda tô aprendendo, não sei muita coisa ainda não. Mas faz toda a diferença, né? É gostoso a gente sentar na mesa assim com tudo arrumadinho. Aí arrumei aqui, com as coisas que a gente tem mesmo. Ficou assim. Tomar um café, que eu tô morrendo de fome. Já tomamos café, gente. Agora sim, né? Tomar um banho ali, que eu tô precisando. Trabalhei muito hoje, tô toda dolorida. A gente gasta bem mais tempo do que a gente acha que vai gastar. Porque uma coisa puxa a outra, né? Você limpa uma coisa, você vê outra, você acaba limpando e assim vai. E comigo sempre acontece isso. Eu acho que eu vou, vai ser rápido e quando vai ver, passei o dia inteiro limpando. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado, que tenha inspirado vocês aí também a cuidar da casinha de vocês. Se vocês gostaram do vídeo, clica no gostei que ajuda muito na divulgação do vídeo. Se inscreva no canal aqui embaixo se você tá aqui nesse vídeo e ainda não é inscrito. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!